Chicha. Vamos lá. Thank you.
estava chegando na bola. Você não chegou. As duas foram estouradas, eu estava na bola, parado. Aí eu fui para dentro, entendeu? Tá bom? Vamos entender isso aí e pedir sempre. Porque, velho, o campeonato faz uma falta, hein, velho? 10 a 10, velho. Yeah.